Hoje aqui no meu spot favorito, resolvi testar uma coisa diferente. Tô filmando aqui com a Osmo Pocket 2. Será que ela cabe no FPV? Vou pegar essa parte linda aqui, que eu gosto de voar. Já vi que tem umas gaivotinhas ali. Vamos ver, vamos testar? Tô gravando com o celular, telemóvel, então talvez a imagem não fique tão boa. Essa é a ideia. É colocar a Osmo Pocket 2 aqui e deixar ela no modo FPV. Vamos ver se rola, vamos ver se funciona. Vamos lá. A ideia não é fazer um voo rápido, não tenho muita bateria, nem ia voar, mas o dia tava bom para isso, então resolvi tentar voar. Vamos ver se eu consigo configurar ela aqui. Vou deixar ela no modo com a câmera voltada pro lado correto aqui e ver se pega esse visual muito top. Mesmo com pouca bateria, fazer um voo, a ideia é fazer um voo rápido só para testar.
usei. Como é que será que se saiu? Ó, pra todo lado. Tem que dar uma limpada boa. Bora ali pegar o queridinho. Já posso dizer que estabilidade não tem muita. Perde um bocado de estabilidade. Mas eu já usei uma Action Cam e achei que com essa aqui ainda perdeu menos. Vamos ver. Aí, ó, bonitão. Vamos ver o que saiu disso.